Vocês sabem que a STI é sempre Toshiba, né? Sim. Então, e tá com uma promoção. Agora você compra um produto STI e pode ganhar outro. E é fácil ganhar? É. Você se cadastra no site, aí é só torcer. Tem um prêmio por dia. Pô, legal. Vou levar esse aqui. Vambora. Você viu com quem você estava falando? Não! Luiz, Fabiano e Tolói! Ai, é que eu não sou muito ligada nessa coisa de dupla sertaneja. Promoção STI todo dia. Entre no site e participe.